Estamos aqui com o Andrezinho, o organizador do primeiro Open Fight Sport Submission. Andrezinho, qual foi o balanço? O balanço foi positivo, o evento foi muito bom. A gente teve a participação de grandes atletas aqui do estado do Ceará, né, atletas de nome. E a gente conseguiu realizar aquele evento que a gente esperava, um evento organizado, um evento com a honestidade dos juízes participando aqui da organização. Todo mundo fez o melhor que pôde e o evento correu dentro do que a gente planejava, né? Dentro do cronograma. Foi tudo tranquilo, graças a Deus foi um sucesso. Quem são os destaques da competição? Os destaques com certeza vêm primeiro dos moleques, né? Das categorias juvenis. O Samuel Ricardo, que ganhou na categoria juvenil. O Ian Lucas, também na categoria juvenil. Os meninos lá da Brasa, da juvenil também, que ganharam, o Soneca. Então, assim, eu acho que tá todo mundo de parabéns. Eu acho que foi um sucesso o evento. Esses meninos novos aí, é a geração que precisa ser incentivada, que é o futuro do jiu-jitsu do estado do Ceará. E com certeza também os nomes antigos, como Pimba, Marrom, que prestigiaram aí o evento. O Daniel, o animal lá de Aracati, o Hélio Mourão, que ganhou a categoria acima. Eu, infelizmente, não participei, também não tinha ninguém na categoria que eu estava esperando aí lutar, que era até 85 quilos. A gente estava esperando o Renê, o Sorriso, os meninos também lá da Gracie Barra também, que ficaram de participar, mas não participaram. Então não teve todas as categorias que o evento contava em ter. A gente estava com uma premiação muito boa aí para distribuir kits, suplementos, dinheiro para as categorias profissionais, medalha, certificado, tudo direitinho. Mas infelizmente não tiveram todas as categorias preenchidas. Mas no próximo campeonato com certeza a premiação vai melhorar e a gente espera que tenha um maior número de participantes aí do pessoal que gosta de lutar submission. E o que vem agora, Andrezinho? Agora eu estou esperando aí alguns contatos, algumas oportunidades aí para fechar uma luta. Se não conseguir fechar fora aqui do estado, eu acho que até o final do ano o mestre Abelardo Feitosa vai estar realizando outro evento aqui no estado do Ceará, o Champions Night. E a gente deve estar participando. Se não for fora aqui no Champions Night, a gente deve estar lutando novamente ainda esse ano, se Deus quiser. O espaço é seu, agradece quem você quiser. Eu queria agradecer a Deus em primeiro lugar, porque sem Ele a gente não vai a lugar nenhum, a gente com certeza não vai alcançar o sucesso. Deus é tudo e eu agradeço a Deus mais uma vez e agradeço a todos os meus amigos, meus alunos que me incentivam a estar onde eu estou, aos meus patrocinadores, ao Pratatas, a Betel, ao André da Advocacia, a Bitonho Companhia, a GoFighter, que com certeza sempre é fundamental, vem apoiou esse evento, vem me apoiando em todos os eventos, apoiando o Killer, apoiando a Fighter Sport, a GoFight, Fightwear, que está crescendo aí. Queria agradecer em especial a eles e a todos os meus patrocinadores, Power Games, o Ronaldo da Power Games, ao Bitonho e todo mundo que me dá uma força. Eu posso estar esquecendo alguns, o Dudu da Fight Nutrition, todo mundo aí, muito obrigado. Muito obrigado por terem apoiado esse evento também, o Eduardo lá da CNC. E todo mundo mesmo que deu uma força aí, o Feijão lá da Fortaleza Tintas também, todo mundo que ajudou, muito obrigado, e ao Meia Guarda, que sem dúvida é fundamental para o crescimento desse esporte que a gente tanto luta aqui no estado do Ceará.